E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Peretinho com mais um vídeo. Hoje um vídeo que eu já havia prometido há um tempo atrás, que fala sobre o processo de aceitação no grupo hiperpoliglota, que é chamado HYPEA. Antes de começar a explicar, eu vou entrar no site daqui a pouco explicar, eu gostaria de dizer como é que começou o processo. Na realidade, o processo começou ano passado, em outubro, quando houve a conferência poliglota, que deveria ter sido realizada no México, mas devido a toda essa situação atual, né, esse evento foi realizado online, eu participei e eu acho que o recrutador, que é um argentino, é o Matias Barmat, né? Ele me viu nas salas de começo assim. Eu acho que ele deve ter me visto nas salas de japonês, que eu participei de várias salas de idiomas, né? De holandês, espanhol, italiano, francês. Então ele me achou por lá e ele ofereceu a proposta de me candidatar para esse grupo, né? Daqui a pouco a gente vai ver quais são os critérios, né? E eu fiquei de fazer isso e peguei a documentação, que ele mandou um e-mail com a documentação, que tem uma carta de apresentação que a gente faz, tem umas perguntas que eles fazem para a gente, que é o processo que eles vão avaliar e vão decidir se nos aceitam ou não no grupo, né? E após isso, quer dizer, eu fiquei de mandar essa inscrição, mas no final das contas eu acabei não mandando, né? Mas recentemente no meu Instagram entrou um outro membro desse grupo HYPEA, que é um português. Não vou lembrar o nome dele agora, mas ele também entrou em contato, perguntou se eu não gostaria de participar do HYPEA, né? Aí eu conversei com ele e dessa vez as coisas fluíram mais rápido, porque eu mandei a documentação para ele, eu escrevi os documentos que eles pediram, e eu acho que depois de um mês eles me aceitaram, né? E foi até interessante, porque o processo geralmente tem que ter entrevista, acho que vídeo, mas eles já me conhecem, então eu entrei direto, né? O que eu fiz foi me dar uns certificados, né, de idiomas, né? E depois, daqui a pouco vocês vão ver no, como é que funcionam nos critérios. Então vamos dar uma olhada lá no site? Pronto. Então vamos lá. Então vamos aqui, é o site aqui deles, né? The International Association of Hyperpolyglots. HYPEA, é um grupo que foi criado em 2016. Então vamos ler aqui por parte quem somos nós, para a gente conhecer como é que é o grupo, né? Quem sabe, se não te interessa, se você já é hiperpoliglota, você pode se candidatar, ou se você é um. Tá querendo, é uma pessoa que está estudando para ser hiperpoliglota, uma coisa para o futuro e para você ter mais assim alcance, né, nesse mundo aí de idiomas, né? Então, who we are, né? Então tá aqui, né? The International Association of Hyperpolyglots is an international body representing the unique and growing population of hyperpoliglots worldwide, quer dizer, um corpo internacional representando a população única e crescente de hiperpoliglotas. Então, aqui fala aqui que nós aderimos à definição de hiperpoliglota como proferido pelo consenso geral para significar uma pessoa que é fluente em seis ou mais línguas. Né? Então, é o meu caso, né? Eu não gosto de ficar aí dizendo porque parece que virou mania agora virar poliglota, mas quando eu cheguei no Japão eu já era poliglota. Aí eu comecei a aprender várias línguas, que se vocês quiserem ver depois tem. Eu vou mostrar onde está a minha apresentação no HYPEA para vocês lerem, né? Mas eu cheguei no Japão, comecei a estudar. Ali começou a doideira. Cinco idiomas ao mesmo tempo, que é seis, aliás, né? Que eu estudei espanhol, francês, italiano, coreano, chinês e russo, né? E depois daí não parou, né? O processo, sobre detalhes do processo, vocês podem ver aqui no meu perfil do HYPEA. Mas então, hiperpoliglota é uma pessoa que fala mais de seis idiomas. Mais de quatro, a pessoa é considerada poliglota, e passando de seis, hiperpoliglota. Pra vocês saberem como é que funciona, né? Então, deixa eu falar aqui. Contudo, para expandir a associação para incluir pessoas que conversam também em oito ou mais idiomas, né? Então, meu caso, então eu teria, diria fluente, né? Fluente eu diria até espanhol, quer dizer, cinco, né? Inglês, japonês, alemão, espanhol. Depois vem francês, mandarim, coreano. Eu sou B1 mais ou menos, né? Converso nisso. Eu diria que eu tenho mais conhecimento do que eu uso, né? Porque depois que eu abandonei, quer dizer, abandonei. Eu saí da Apple, eu parei de usar coreano e chinês todo dia, mas eu não entendo bem, consigo ler, consigo usar para o que eu quero, que é escutar música, né? Se eu tiver que ler um livro, eu leio, ler parte da Bíblia, quer dizer, eu preciso de prática, né? Mas tem esses oito, na realidade tem 10, porque tem o italiano e o holandês, nível A2, B1, mais ou menos, eu não sei o nível exato, mas eu já não estudo com um livro para iniciante, né? Mas eu diria 10, né? Sendo que italiano e holandês são os mais fracos em termos, porque também eu leio muito nesses idiomas, escuto, né? Eu preciso de prática, né? Então, eu diria 10, né? De níveis variados, e estou estudando vários, né? Quem acompanha meu trabalho no Instagram sabe, eu boto lá leitura de textos, boto às vezes exercícios que eu faço, né? Mas, de qualquer forma, então eles estão expandindo agora para quem fala oito idiomas, é nível de conversação, né?
Então ele fala, ainda que pequeno, nossa associação se gaba de ter os linguistas mais talentosos, emergentes mais talentosos através pelo mundo, né? E esperamos receber novos membros, quer dizer, sempre, todo o tempo, né? Ali fala que dos membros incluem Fulbright Scholars, quer dizer, estudiosos da Fulbright, né? Diplomatas, né? Linguistas treinados, intérpretes, acadêmicos e pessoas que quer dizer, tem até gente que fala 20 línguas, tem gente aqui que é boa, hein? Mas isso aí, então isso aqui é a explicação básica. Vamos ver o que precisa lá para. Acho que a parte mais interessante é como é que a gente consegue entrar nesse grupo, né? Tem aqui, FAQ. Will joining cost me any money at any point? Quer dizer, entrar nesse grupo vai me custar algum dinheiro em alguma altura? Claro que não. Absolutely not. Quer dizer, não, né? Entrar na RIPIA é um privilégio em si mesmo e não depende de considerações monetárias. Quer dizer, não depender de considerações monetárias livra, quer dizer, a RIPIA de selecionar candidatos de uma maneira imparcial. Aí tem aqui, se eu falo menos que seis línguas, mas uma é muito rara, vulnerável ou a língua está em perigo. Aí fala que pode ser aceito também nesse caso de é o chamado Rare Language Specialist, quer dizer, especialista de línguas raras. E qual é a filosofia de atrás da membresia? Então, entrar na Associação Internacional de Poliglotas é um processo de seleção que é movido pela evidência, baseado na evidência, reputação, né? E avaliação dos companheiros lá da RIPIA. Se você está interessado, tem o e-mail aqui para você tentar, é membership@polyglotassociation.org, né? E aí você tem que falar quantos idiomas você fala e como você pode provar isso. Eu falei anteriormente que no meu caso eu provei com certificados, né? Eu já falei aqui que muita gente no, na, no, na internet diz que é poliglota, mas não mostra nenhum certificado, não mostra a pessoa conversando, né? Eu, no caso, tenho certificado para cinco idiomas, né? De inglês, japonês, alemão, mandarim e coreano. Então foi o que eu mandei pro recrutador do RIPIA, ele aceitou, né? E também eu já sou mais ou menos famoso nesse mundo aí. Participo de coisa de poliglota desde 2019. Eu fui palestrante na Conferência dos Poliglotas de 2019, onde eu falei sobre dialeto japonês. Então o pessoal já me conhece mais ou menos, né? Aí o pessoal vê que não é, eu falo. Não é perfeito, mas eu me comunico nos idiomas, né? Mas, então é isso aí. Aí ele está falando aqui, explicando que às vezes o processo pode pedir aqui: Video evidence of you speaking language for certain minimal duration can be a good start. Engraçado que às vezes quando eu quero falar mais formal, vira meio britânico, não sei por quê. Mas então, pode ser um vídeo, né? Pode ser uma publicação escrita e por aí vai, né? Mas o negócio é falar com eles, né? E às vezes pode ser uma entrevista via Skype, né? Então eu acho que é por aí, né? E associação RIPIA, eu acho que é bom porque até agora eu era hiperpoliglota, talvez de nome, mas agora eu sou reconhecido, né, pela comunidade poliglota, isso é muito bom. Entrar aqui tem uns certos benefícios. Eu não comecei a gozar desses benefícios, mas, por exemplo, tem uma coisa que me ajudaria muito, porque a minha maior dificuldade é não ter com quem falar. Eles fazem reuniões às vezes, ligações pelo Zoom, e os membros têm oportunidade de falar várias línguas. Seria ótimo para mim, porque eu viria qual é o meu nível nos idiomas, por exemplo. Holandês e italiano eu praticamente não uso, viria meu nível, teria uma oportunidade de melhorar, então para mim seria muito bom, né? Então é isso aí que eu queria passar. Agora eu sou hiperpoliglota oficial. Tem outros hiperpoliglotas brasileiros, né? Tem cabra bom no negócio, né? Vocês podem ver. Ah, vamos só terminar aqui. Vamos ver onde é que estão os perfis das pessoas. Então tá aqui, ó. Cadê? RIPIA. Tá aqui em cima? Não aparece aqui em cima. Ah, tá aqui, entrevistas. Você vai aqui em entrevistas, né? Eu apareço bem lá pro final, 11, né? Então tá aqui, ó, Júlio César Pereira da Silva. Você vai lá, procura, você me acha, né? Tem mais brasileiro aqui, mas eu não vou conseguir achar eles agora. Tem mais dois, esse aqui, ó. O Wallace e a Armani, nos novos membros. Tem mais brasileiros se vocês procurarem, tá bom?
Então, isso aí. Obrigado por ter assistido o vídeo. Continue apoiando o meu trabalho. Eu vou continuar investindo nessa área de poliglotismo. Aliás, hiperpoliglotismo, né? Apoie meu trabalho. Não esqueçam de assinar. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar like nele, de compartilhar o conteúdo. Se você não é assinado no canal, considere assinar. Não esquece de ligar as notificações para você não perder nenhum vídeo. E se você quiser e puder me apoiar mais que isso, eu tenho conta no Patreon, onde eu mostro os idiomas, como eu estudo idiomas, dando dicas lá, mostra a minha bibliografia completa. Você pode também ser membro do canal do YouTube para ter privilégios como ter acesso às lives depois que elas terminarem. Você pode, dependendo do nível de membresia, você também pode ter acesso adiantado aos vídeos. Se você está estudando japonês, compra meu curso de japonês Gengo Otaku. O curso de alemão está avançando. Eu acho que é isso. Assim, você pode me apoiar no Patreon e no PayPal. Eu também estou no Instagram, tudo com a conta Gengo Otaku. Isso é, obrigado por assistir. Um abração. Tchau, tchau.